Bom, eu fiz o vídeo apresentando a vocês o ferro de solda eletrônica. Mas só que tem uma coisa que eu também tenho que falar, pessoal. Eu tenho que falar sobre os perigos para a saúde, né, referente a essa solda. Como vocês podem ver, essa solda aqui que eu te mostrei aqui, ó, ela tem essa porcentagem aqui de chumbo. Tá vendo? 37% de chumbo, PB. PB é a abreviação do elemento, né? Chumbo na tabela periódica. E o outro, a outra porcentagem, 63%, é de liga metálica. Então essa porcentagem de chumbo é que representa um perigo, né, para a saúde, né, de nós seres humanos. O chumbo, para quem não sabe, ele é um metal pesado, e ele tem um efeito cumulativo no nosso organismo. O que é o efeito cumulativo? Ele é absorvido pelo nosso organismo e não é eliminado. Não é eliminado na urina, não é eliminado no suor, não é eliminado nas fezes, não é eliminado de nenhuma maneira de nosso corpo. Então, todo material que você vê, que fala que tem efeito cumulativo em nosso corpo, igual mercúrio, por exemplo, é um material que entra em nosso corpo e não sai. Ele se acumula nos nossos ossos, no nosso sangue, e vai provocar problemas de saúde para nós. Então, antigamente, essa solda, ela tinha uma porcentagem bem maior de chumbo, né? Então, depois de alguns acordos internacionais aí, foi diminuindo, e tem alguns países que é até proibido o uso de qualquer porcentagem de chumbo nessa solda eletrônica, nos equipamentos eletrônicos. Mas aqui no Brasil ainda é permitida essa porcentagem aí. E o perigo, pessoal, é justamente essa fumacinha, né? O chumbo, ele é altamente volátil quando aquecido. E quando você solda, tem gente até que fala que gosta da fumacinha de solda eletrônica. Mas só que é justamente essa fumacinha que é perigosa para a nossa saúde. Então ele, ó, essa fumacinha que sobe aqui, ó, primeiro, é o chumbo, porque ele é altamente volátil quando ele é aquecido. Então assim que você encosta aqui no ferro de solda, essa fumacinha que sobe, você não deve respirar. Você deve colocar seu rosto contra essa de maneira que não venha pegar no, que você não venha para o teu lado para você respirar. Então você fica do lado contrário dela, não deixa ela vir para o seu lado. Não deixa pegar nos seus olhos, né? É bom estar sempre esquivando dela, porque essa fumacinha aí é onde está o perigo. É o chumbo que é evaporado assim que você esquenta aqui, ó. Então eu gostaria de deixar isso bem claro, né? Que essa solda aqui, ela tem seus perigos sim, para a nossa saúde. E é bom evitar respirar essa fumaça aí, porque ela é como se fosse um veneno mesmo, é um problema se a gente respirar isso aí. É bom evitar o máximo possível, botar um ventiladorzinho soprando ela por outro lado. E ter o cuidado assim, soldar rápido, né? Geralmente quem mexe com solda eletrônica, geralmente a gente faz um trabalho rápido, né? Mexe ali e tal, desliga logo, solda e tal. E é bom evitar mesmo, porque é perigoso mesmo. É chumbo. Se vocês quiserem pesquisar depois na internet aí, ó, ver os perigos que o chumbo provoca a nossa saúde, né? Então tem que ter cuidado. Não é uma coisa inofensiva, não. Tem esse perigo aí, ó. Então tem aí a porcentagem aí, ó, de 37%, né, de chumbo nessa solda. E é isso aí, pessoal. Tem que ter cuidado para usar esse equipamento aí, o ferro de soldar, a solda eletrônica. E espero ter ajudado aí. Compartilhe esse vídeo e dê like aí, se inscreva no canal, para que a gente possa se sentir mais incentivado a fazer mais vídeos. Até a próxima.